6 detentos do pavilhão D da unidade prisional aproveitaram a troca de turno dos policiais militares, passaram por uma janela que teve as grades cerradas e tiveram acesso ao pátio. Uma Teresa foi confeccionada para auxiliar na fuga dos detentos para o lado de fora da muralha. Segundo a polícia, os detentos fugiram antes do amanhecer e usaram uma Teresa com aproximadamente 4 lençóis. Vocês ainda podem observar que a Teresa se encontra armada exatamente ao lado da guarita dos policiais. Do lado externo, na Avenida Duque de Caxias, um carro deu apoio aos fugitivos. No início da manhã, o veículo foi encontrado a cerca de 1 quilômetro da cadeia, caído em uma vala, após perseguição e troca de tiros com a polícia. Nesta residência, há marcas dos tiros e o carro que estava estacionado também foi atingido. Ao chegar no local, eles tentaram empreender fuga a pé, né, do veículo. Foi o momento em que o Nacional Janderson, um dos ocupantes do interior do veículo, saiu com uma arma calibre 38 em punho e efetuou alguns disparos contra as equipes de força tática, onde foi revidado em justa agressão. Ele foi atingido na lateral do seu abdômen. Foi conduzido ao HPS 28 de agosto, onde permanecerá internado, né, e posteriormente será apresentado na delegacia. E os demais, juntamente com o armamento, todos conduzidos ao primeiro dia para os procedimentos legais. Rômulo Brasil da Costa, Fabrício Duarte Araújo e Tiago Silva Nascimento foram recapturados e apresentados no primeiro DIP. Rafael dos Santos Costa também foi preso. Ele foi quem deu apoio do lado de fora da unidade prisional. Janderson Rolim Marques também foi recapturado. Eles são membros do PCC e disseram durante a apresentação no 1º Distrito Integrado de Polícia que fugiram para matar a família do líder da facção rival FDN, o Zé Roberto da Compensa, e demais membros da facção criminosa Família do Norte. A questão da segurança é muito difícil avaliar isso, porque eles estão se matando entre eles mesmos, como aconteceu no Puraquequara. O Estado está fazendo o possível e o impossível para dar a garantia de vida a essas pessoas que estão enclausuradas nas cadeias. Mas é muito difícil fazer uma previsão. Eles não têm mais um comando, estão se subdividindo, estão se matando entre eles mesmos. O CDPM2 é uma unidade modelo, onde nós vamos assegurar com certeza a integridade física deles, a não ser que eles se matem dentro das celas, como já aconteceu no Puraquequara. Segundo o secretário de Administração Penitenciária, houve uma falha e o caso será investigado. A informação que nós temos é que no momento a muralha não estava montada com policiamento. O comando da polícia já adotou providências no sentido de levar à corredoria os policiais que estavam de serviço na unidade para apurar se houve culpa ou não da guarnição que estava de serviço aqui na Vidal Pessoa. A unidade prisional estava desativada desde outubro do ano passado por determinação do Conselho Nacional de Justiça, mas foi reaberta para receber presos do complexo penitenciário Anísio Jobim, que estavam sob ameaça de morte após a onda de rebeliões nos presídios no início deste ano. Essa é a terceira fuga registrada em 2017 na cadeia pública, que funciona de forma improvisada. Familiares temem que os internos sejam transferidos para o Centro de Detenção Provisório Masculino 2, onde são jurados de morte. Nós só queremos que eles tenham dignidade de ficar aqui sem estrutura, mas eles estão com vida. E lá, sem vida, como que vai ser? Eles têm filha, eles têm família para criar. Lá está certo que está ajeitado, está com estrutura, aqui não, mas a gente prefere eles aqui.